We have a little problem about the piano. The theater in Americana, Teatro Municipal Lubenencase, did not have a piano, and the cost of renting and transporting a good piano would be infeasible, as there we didn't have a sponsor and everything would be done for free. Olá, eu sou o Álvaro, da Sinfônica de Americana, e hoje eu estou muito feliz de estar recebendo aqui um convidado talentosíssimo, Fulvio Vasiliades, pianista. Eu que agradeço, né? Fulvio. A gente trouxe aqui um brinquedo diferente hoje, né? Foi um brinquedo de plástico até, né, Álvaro? É, colocamos um piano digital. Mas ele quebra um galho, hein? A tecnologia está cada vez Está mais aproximando. cada vez mais próxima, né, do verdadeiro. Quebrando um galho de quem não pode se dar o luxo de transportar um piano de meia tonelada, É, ele está assim, hoje você tem dois tipos de programação, né? O sampleado, que seria gravado, o próprio som do instrumento é gravado, para quando você apertar a tecla, o computador buscar a pressão exata daquela nota que você fez e reproduzir na caixa de som, né? O que que eles fizeram? Eles fizeram um algoritmo matemático, né? Então, você tem um processamento digital, é uma informação escrita matematicamente, para que quando você pressiona a tecla, ele sabe o que que você fez, a pressão, foi forte, foi fraco, e reproduz toda a caixa harmônica do instrumento. Então ele tanto interpreta o que você fez, quanto ele sabe imaginar, digamos assim, como um piano natural responderia o que você Ele faz a fez, né? simulação exata de como um piano. Um banco de É dados um banco de imenso. dados. Na verdade, o banco de dados não é imenso, Álvaro. Por incrível que pareça, esse programa tem 10 mega. É desse tamanho. Só tem cálculo matemático ali. Mais nada. A pessoa que Muito fez foi bom. muito E olha, o talentosa. resultado está ótimo. A gente pensa, eu entrando na sala aqui, eu imagino, nossa, de onde ele arrumou um piano? Eu acho que é um momento histórico, né, Alva? Como você disse, você pode até comentar sobre esse concerto, inclusive. Justamente esse concerto de Grieg, ele já foi objeto de experiência e inovação tecnológica já em 1909. E foi o primeiro concerto para piano gravado num fonógrafo. Era uma invenção bem mais recente na época. Foi E gravado foi gravado. num fonógrafo. Que E agora a gente está impressionante. também inventando moda aqui num piano digital. The choice of the piano simulation software was extremely important. Despite of the Casio Previa PX160 being a simple, light, and inexpensive instrument, it offers an excellent triple sensor mechanism, but the sound of the concert wouldn't be enough. Hence the choice of one of the software that I like the most, Pianotech, from the French company Modart, which has been improving the program for years and reaching an excellent level, as you can hear in the recording. I believe we should use Pianotech in a different way. Remember that we have had an evolution in musical instruments. Today we play a work of Bach on a totally modern piano instead of a harpsichord, or a Mozart pianoforte, for example. I see that Pianotech is an evolution of a modern piano, being able to change several parameters in which it would not be possible in a modern piano. Therefore, the way of expressing and performing is different as well. I think this evolutionary process is wonderful. Thank you.
prazer imenso. O prazer é todo meu, Álvaro. Vai ser uma grande noite. Thank you.